Convite especial, Sergipe convida para vivenciarmos a presença do Cristo em nossas vidas, como se em sua época estivesse. Venha para o 7º Congresso Espírita do nosso estado e participe tornando-se um semeador do Evangelho, fonte de luz. Não ajunteis tesouros na terra, onde a traça e a ferrugem tudo consomem. E onde os ladrões minam e roubam. Em Aracaju, no Teatro Tobias Barreto, nos dias 27, 28 e 29 de setembro de 2019. Aguardamos por você de coração e braços abertos.